Olá, boa noite. Estamos aqui dando sequência ao nosso curso de informática. Agora a gente vai utilizar o pendrive que nós criamos na aula anterior. A gente vai fazer passo a passo, é um pouquinho longo. Espero que vocês gostem. E se gostarem, dá o like. Obrigado. Dando sequência, então, com o pendrive que a gente criou na aula anterior, a gente vai plugar na entrada USB do computador, que nesse caso é desse lado aqui. Depois você vai ligar. Em seguida você vai apertar a tecla F12, conforme mostra o menu aqui na tela. F12 sucessivas vezes. Ele vai carregar esse menuzinho. Com a setinha do teclado você vai até USB. Ó, com a setinha. Você navega. E em seguida aperta Enter. Aí, Enter novamente. E aí você pode escolher a versão do Windows 10 que você quer. Eu tenho aqui a opção de 32 bits ou 64. Neste caso desse cliente, eu vou colocar a versão 64 bits. Eu vou apertar o Enter. Ele vai começar a carregar os arquivos, então, daquele pendrive que a gente criou na aula anterior, que é o pendrive com os arquivos de instalação. Como eu havia falado, eu tinha feito um pendrive com o Windows 10, mas o procedimento é o mesmo para o Windows 7. Depois que o computador ele carrega todos os drives, ele vai sempre conversando com você, vai perguntando o que você quer fazer. É uma situação meio de dedução também, você vai fazer interagindo com a instalação. Assim que ele carregou o Windows, ele já aparece o logotipo, então já está indicando que está indo tudo bem. Neste caso, esse computador ele tem 4 GB de memória RAM e 500 GB de HD de espaço. Então ele vai apresentar agora na sequência uma tela dizendo para mim que o idioma é português, o formato da hora vai ser português Brasil e moeda também. E aqui a BNT é o padrão do teclado, que nesse caso a BNT é porque tem C cedilha. A BNT2 não tem C cedilha. Aí é clicar em avançar. Ele me dá a opção de instalar agora ou reparar o computador. Eu venho aqui no botão instalar agora e dou um clique. Ele me informa já em português que a instalação está sendo iniciada. Ele vai carregar agora os dispositivos de armazenamento. Mas antes disso, ele vai perguntar qual versão do Windows que eu quero instalar. Como vocês podem ver aqui, eu tenho 4 versões. Eu vou na última versão, que é Pro, que é a versão mais robusta. Uma vez que eu cliquei, eu selecionei, venho aqui no Avançar. Se eu não aceitar aqui os termos de licença, ele não vai adiante, então eu tenho que marcar essa caixinha de seleção e avançar. Aqui eu tenho atualização ou personalizada. No caso, atualização, se eu tivesse uma versão antiga e quisesse simplesmente atualizar, não é recomendado. Então vamos no personalizado. Clica aqui. Ele apresenta as partições que tem no computador. Então aqui vou excluir tudo. Então vou clicar na primeira partição e vou excluir. E dou OK. Porque eu quero deixar ele totalmente limpo. Vou na partição 1 e vou excluir também. Perceba que ele vai virar uma única partição, ou seja, é todo o conteúdo do HD. Em seguida, em avançar, ele vai copiar os arquivos do pendrive e assim que ele acabar de copiar, ele começa a preparar para a instalação do sistema. Isso demora, dependendo do computador, de 20 minutos a 1 hora ou 1 hora e meia. Isso é normal. Como se trata do Windows 10 versão Pro, ele já coloca os drives de som, de vídeo, para o funcionamento de rede também, de wireless, para que o seu computador já funcione. Mas mesmo assim, a gente vai entrar no site do fabricante, que no caso desse daqui é o Dell, e a gente vai aprender como baixar os drivers também na sequência. Essa aula vai ser um pouquinho mais longa, mas ela vai ser uma instalação completa. Ele vai, conforme instalando, ele vai reiniciar diversas vezes, mas isso é normal. A hora que ele conclui, ele vai aparecer uma tela
de um assistente de instalação do Windows que vai te fazer algumas perguntas. Então vamos lá, chegou o momento de configurações finais. Aqui ele está apresentando para você que você está no Brasil, você poderia escolher outro país, você só vai dar o sim. Ele vai carregar as configurações então dentro do nosso idioma, vai apresentar novamente aqui o layout do teclado, ele te dá a opção de mais de um teclado, então você vai dar o sim também. Pergunta se quer um novo layout, ou seja, um novo tipo de teclado, você pode pular aqui. Aí você seleciona a rede que você quer. No caso, eu vou escolher a rede aqui de casa. Vou pedir para fazer a conexão automática. Avanço. Ele já vai conectar com a internet. Já fala que está conectado. Você vai avançar. Se você não tiver internet, não tem problema. Você pode pular essa etapa. Se fosse outro sistema operacional, uma versão anterior, você não iria passar por aqui porque possivelmente ele não colocaria o drive de rede de wireless. Bom, quando chega nesse momento, então ele já vai te perguntar se você trabalha numa organização ou se é um computador pessoal. Aqui, se você trabalha numa empresa ou fizer parte de algum sistema que tenha e-mails que estão dentro de uma organização com a licença do Windows, no caso, coloca aqui, ó. Para uso pessoal, seleciona e próximo. Aí, aqui que é o X da questão. Você pode clicar aqui, ó, nesse canto, conta offline. E ele vai falar assim que é uma experiência limitada, mas não é. É só selecionar aqui, experiência limitada. E aqui você pode atribuir um nome para esse computador. No caso, eu vou colocar user. Mas poderia ser o seu nome mesmo. E avançar. Ele fala se você quer colocar uma senha. Nesse caso, ele já fica sendo um usuário padrão. Quando você liga o computador e ele pede uma senha para acesso. Se você quiser, você pode colocar ou pode criar o usuário mais tarde. Então eu só vou avançar aqui. Porque ele já carrega o Windows já assim que ele liga. Daí ele pergunta se você quer utilizar o reconhecimento de fala online ou não, aí fica do seu critério. Aqui eu vou colocar aqui não, porque vai ficando mais leve a instalação. E aceitar. Ele vai te perguntar também se a experiência baseada na localização, trajeto, clima. Aqui você pode escolher que sim, mas depende de você. E aceitar. Aqui, se você quer ativar a localização do seu dispositivo, você coloca que sim, porque isso aqui vai influenciar se acaso alguém rouba. Tem até recurso para recuperá-lo. Então você vai clicar em sim e aceitar. Aí enviar dados de diagnóstico. Isso aqui não é necessário, tá? Então vou pegar essa segunda opção aqui e aceitar. O diagnóstico ele é feito para depois vir propaganda para você. Então não use meus dados para diagnóstico. E a mesma coisa aqui. As dicas e recomendadas dos anúncios, você pode colocar não e aceitar. Mas se você quiser ficar recebendo anúncios, tudo bem. Aqui também é não, número de anúncios exibidos e aceitar. E em seguida vai ativar um recurso chamado Cortana. Se você clicar assim, ó, deixe que a Cortana te ajude a aceitar, ela vai começar a conversar com você. E a instalação está concluída. Agora é só aguardar para ele carregar a tela inicial do Windows e está pronto. Quando a instalação ela conclui, então você vai ter que, obviamente, colocar os ícones na sua área de trabalho. Então você vai no meio da tela, clica com o botão direito, vai nesse menu personalizado aqui, personalizar. Você vai clicar em temas. Depois você vai ver aqui, ó, configurações de ícones da área de trabalho. Vai selecionar aqui computador, arquivos de usuário e rede e dá um OK. Na hora que você faz isso, você pode fechar e os seus ícones já estão aqui. Então já está concluída a instalação do Windows. Falta ativá-lo também. Para ativar, basta baixar o ativador que eu deixei o link na descrição do vídeo
E a sua instalação já está completa. O Windows 10 já está instalado. Ok? Espero que tenha gostado. Essa aqui foi uma aula sobre instalação do Windows. Tem alguns detalhes a mais. Caso alguém tenha alguma dúvida, poste no canal que terei o prazer de responder. Muito obrigado e até a próxima.